Ah, de novo. Dava pra ver a mansão onde o baile aconteceu. Eu tinha que dar um jeito de chegar lá. Dava pra ver o campo de energia de outro neutralizador de Cronon da Monarch. Ele sugaria os meus poderes. Eu tinha que achar um jeito de desativá-lo. Meus poderes não vão funcionar dentro daquela esfera. Melhor tomar cuidado. A segurança tá pesada. Talvez seja melhor desligar aquela máquina.
aí, assim que eu gosto. Meus poderes não vão funcionar dentro daquela esfera. Melhor tomar cuidado. A segurança tá pesada. Talvez seja melhor desligar aquela máquina. Meus poderes não vão funcionar dentro daquela esfera. Melhor tomar cuidado. A segurança tá pesada. Talvez seja melhor desligar aquela máquina. Alguém traz o Serene pra cá! Puta merda!
Meus poderes não vão funcionar dentro daquela esfera. Melhor tomar cuidado. A segurança tá pesada. Talvez seja melhor que me acalmar. Valeu por me avisar. Chegando na área. De vazar. Assim que eu gosto. Você estava indo para a festa. Qual era o seu plano? Eu tinha que chegar até a Doutora Amaral antes do lapso acabar e a Monarch saber que eu estava a caminho. Deve ter um jeito de passar por aquele portão.
Esse é o único túnel pelo qual Joyce pode ter entrado. Vigie a saída. Vou encontrar só. Senhor, tem certeza de que não quer ajuda? Já vimos do que o Jack é capaz. Sou o único que pode impedi-lo. Se ele chegar ao continente, nem adianta mais tentar. Vigie a saída. A Beth deve estar aqui em algum lugar. Preciso chegar até ela antes que o lapso acabe. Não vai demorar muito tempo. Garanta que tudo aconteça tranquilamente nesse final. Você sabe a importância dessa festa para nós. Espero não estar passando dos limites, senhor, mas não estou gostando disso. Por favor, leve alguns dos nossos homens com o senhor. Preso ou solto, Joyce é perigoso. Fico emocionado com sua preocupação equivocada. Eu dou conta do Joyce. Arrogante do caralho. Mas ele bem que me deu uma chance.
O discurso do Sr. Serene tinha sido excelente. O mundo tava indo pro brejo, mas a galerinha do canapé tava aproveitando a festa. Calma, Beth. Jack! Ei! Tudo bem. Sou eu. Nossa! Olha pra tudo isso. Espero que faça seu estilo. Essas pessoas...
pessoas não fazem ideia de que mete bala em metade do parque de diversões do povo. É, mas a Mona que faz. Acho que meu disfarce não vai durar muito. É, bom, mas acho que ele não seria útil na próxima parte. Ok, a doutora Amaral tá dentro da mansão em algum lugar. Vamos pegá-la. Com um pouco de sorte, vamos embora antes que alguém perceba. Ok, você primeiro. Qual o plano quando a pegarmos? Tem um ancoradouro do lado da mansão. Ok, podemos usar esse método. No lugar errado e na hora errada. Literalmente. Jack, a doutora Amaral tá aqui dentro. Precisamos chegar até ela antes do tempo voltar ao normal. Melhor não esperar. Vamos atrás da doutora Amaral.
Jack, tira ela daí antes que o tempo volte ao normal e esse drone faça picadinho da gente. Vamos lá, doutora. O que é isso? O quê? Ah, não! Isso não é nada bom. Está acontecendo mesmo. Você é o Jack Joyce. Você veio me matar. Não, mas você vem com a gente. Precisamos de você. Não. Não foi um pedido. Está ruindo! Vamos, anda! Anda! Cadê o barco, porra? Bem ali. Ok, vai. Coloca ela no barco, eu distraio eles. Vamos, vai, vamos, vamos, rápido. Isso não vai ficar barato. Merda, atiradores. Entra logo. É o Joyce. De alguma forma, ele passou pela gente. Não deixem escaparem. Alguém ligue pro Sr. Serene. Jack, estão fechando o portão. Vamos ficar vulneráveis se você não abrir pra gente. Vou dar um jeito nisso. Dá o fora assim que conseguir, tá bom? Jack, estão fechando o portão. Vamos ficar vulneráveis se você não abrir pra gente. Vou dar um jeito nisso. Dá o fora assim que conseguir, tá bom? Tem.
Jack, estão fechando o portão. Vamos ficar vulneráveis se você não abrir pra gente. Vou dar um jeito nisso. Dá o fora assim que conseguir, tá bom? Deixa comigo. Inimigo identificado! Preciso abrir o portão. O portão ainda tá fechado. O que aconteceu? Tô tentando dar um jeito. Aguenta aí. Ainda tô esperando o portão, Jack. Tá tudo certo aí? Tô vendo isso. Mas e você? Tudo certo. Vai. Eu posso passar vai. Aí? Não, vai logo. A gente fez tudo isso só pra pegar ela. Beth, tô contando com você pra ela continuar viva. Eu dou um jeito de sair.
Meu plano era simples. Tinha uma ponte pro continente. Eu ia lutar contra tudo que a Monarch mandasse contra mim, roubaria um carro e voltaria pra piscina dirigindo. Só não esquece que precisamos de você vivo pra próxima parte. A gente vê como isso vai ficar. Aqui! Tudo certo. Eu vai, posso vai! Não, vai logo! A gente fez tudo isso só pra pegar ela. Beth, tô contando com você pra ela continuar viva. Eu dou um jeito de sair. Meu plano era simples. Tinha uma ponte pro continente. Eu ia lutar contra tudo que a Monarch mandasse contra mim, roubaria um carro e voltaria pra piscina dirigindo. Só não esquece que precisamos de você vivo pra próxima parte. A gente vê como isso vai ficar.